conquistará seu destino. Uma dama jamais perde as mãos. Sei o que sou. Tu sabes o que és? Paciência não é uma virtude. Ela é a virtude. Você não pode evitar as consequências de suas ações. Fingir inocência consome tanto tempo. Existem dois lados para todo problema. O meu lado e o errado. Uma lâmina afiada agiliza o trabalho. Ser boazinha é tão tedioso. Agora, resultados são tudo o que importa.